Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje eu vou te ensinar um segredo muito antigo, valioso e poderoso para que você possa ser o possuidor de uma das chaves místicas e sagradas que são necessárias para acessar os sete portais de poder do universo. No infinito do cosmos, existem sete grandes portais. Cada um deles possui um código secreto, único e especial, onde o acesso a esses portais sagrados são dados somente aos portadores das chaves, que são códigos secretos traduzidos em textos, geralmente em formato de orações. Estudiosos nos contam que cada porta esconde um valioso segredo. E estes segredos são a representação mística dos sete pecados capitais. E tenha a certeza que o que você vai descobrir, uma vez que estiver do lado de dentro, vai mudar a sua vida para sempre. Hoje, através dessa oração, eu vou te ensinar o código necessário para abrir o portal responsável por toda a riqueza infinita e abundante do universo, para liberar e ativar em seu favor uma vida que nem em sonhos você pensou um dia em ter. Uma vida realmente grandiosa e milionária, de riquezas sem limites. Se quiser ser um dos possuidores dessa chave e descobrir qual é o segredo que o portal tem para você, basta realizar essa oração para logo depois, em projeção astral guiada, descobrir o que o universo reserva para a sua vida. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender ainda mais, me ajude na evolução e crescimento do canal, se inscrevendo, curtindo, comentando e compartilhando esse vídeo. Você pode ainda colaborar com esse projeto de muitas outras formas, se tornando membro VIP e apoiador oficial do canal, ou ainda doando qualquer valor simbólico através do botão Valeu Demais do YouTube. Todas as informações que você precisa, caso deseje ajudar o canal, estão na descrição desse vídeo. Desde já, fica aqui toda a minha gratidão. Gente, atenção! Primeiro, você deve fazer essa oração, mas após finalizar, não saia do vídeo, pois irei te conduzir ao momento mais importante do processo, para que você tenha acesso ao interior do seu portal. Eu te levarei em projeção mental guiada ao local necessário para que você possa abrir a sua porta e entrar, para então descobrir o que o universo tem para te oferecer. Nesse momento então, eu peço que você se concentre, acalme o seu coração e os seus pensamentos. Respire fundo algumas vezes e, quando se sentir pronto, pode iniciar a oração e, imediatamente após finalizar, iremos fazer a projeção mental guiada. Vamos à oração. Eu sou portador de uma das sete chaves sagradas do universo, a chave responsável por abrir o portal de toda a riqueza e fortuna infinita do cosmos. E eu tenho a perfeita compreensão de que depois que eu abrir esta porta, serei dono
de uma imensa e valiosa fortuna, que me transformará em um ser extremamente milionário para sempre. Eu tenho a perfeita compreensão que logo após abrir o portal, minha vida nunca mais será a mesma, pois vou renascer por completo em uma vida da mais alta prosperidade possível. Hoje, depois que eu abrir o portal que vai me deixar verdadeiramente milionário, eu me tornarei a própria riqueza. Eu serei prata, ouro e diamante. Eu serei o brilho infinito do universo, pois tamanha será a minha riqueza que será verdadeiramente impossível chegar ao fim. Os obstáculos não existem em minha frente, pois tenho a chave de qualquer parede que se coloque diante de mim. Eu sou riqueza, eu sou prosperidade, eu sou fartura e abundância divina, eu sou filho do Criador, eu sou herdeiro do Pai Celeste, um ser sagrado e mereço o melhor do universo imediatamente. Hoje estou me perdoando por todas as vezes que duvidei de minha capacidade de vencer na vida e de me tornar um grande milionário. E também me liberto de qualquer trava ou bloqueio interno ou externo. Eu sou livre, saudável e feliz. E estou pronto para receber o melhor do universo agora mesmo. Com muita alegria, elevo meus pensamentos e compartilho amor com o mundo, sem julgamentos ou incompreensões. Hoje, sinto essa vibração e concretizo minha vitória, pois sou a própria chave que abre todas as portas sagradas do universo. E depois de hoje, nunca mais terei problemas com falta de dinheiro e escassez. Obrigado, Universo, por me entregar a chave do segredo e do poder no céu e na terra. Eu entendo que o que for aberto no cosmos também se abrirá na terra em minha vida. E hoje, de forma definitiva e permanente, invoco a chave sagrada de toda a riqueza e fortuna da Terra, para abrir o portal que me tornará um ser muito milionário, para sempre. Hoje, eu vou abrir e entrar na porta mais valiosa para mim. Já não sou mais o mesmo, pois já sinto esse poder tomando conta de mim. Agora, conheço todos os segredos e o caminho para toda a riqueza da Terra. E esse poder estará comigo para sempre. Então agora, vamos dar início à sua projeção mental guiada. Esteja relaxado e muito confortável. Tenha a certeza que não vai ser incomodado nos próximos minutos. Feche os olhos por alguns segundos. Você não precisa mais olhar para esse vídeo. Apenas escute e siga as sugestões da minha voz. Apenas siga as sugestões da minha voz e nada a mais. Com os pensamentos leves, relaxa.
relaxe e respire fundo algumas vezes. Vamos dar início ao teletransporte de sua mente ao local que você precisa estar para abrir e ter acesso ao portal. Então agora, como em um passe de mágica, estale os dedos e se teletransporte mentalmente para um lugar no universo que é chamado de a Sala dos Sete Portais. É um lugar de muita energia e de muito brilho. Você pode ver e tocar nas estrelas. Se quiser, faça isso agora. Eu espero. Olhe em sua volta. Você vai avistar sete grandes portas. Olhe para essas portas agora. Olhe para cada uma delas com muita atenção. Preste atenção nos detalhes. Você está vendo? Respire, relaxe. Você vai logo saber qual é a sua porta, porque ela vai estar com um brilho mais forte que as outras e como um imã vai estar te puxando para próximo dela. Eu peço que você não resista. Você pode ir flutuando até lá. Faça isso agora. Se aproxime da porta. Quando chegar em frente, tire do seu bolso a chave que abre essa porta. Sim, a chave está no seu bolso. Sempre esteve. Você só não conseguia perceber. Olhe para a chave com muita calma. Respire. E então olhe para a porta. Agora, pegue a sua chave e abra a porta. Você logo percebe que a chave abriu a porta de forma muito fácil e fica muito feliz e grato por isso. De forma muito confiante, segura, tranquila e serena, com um sentimento de felicidade e gratidão, entre agora. Então, a partir desse momento, é com você. Eu não posso mais te ajudar, pois o que vai acontecer e o que você vai ver aí dentro, eu não posso te dizer porque eu não sei. É a sua porta. E para cada um, a experiência é diferente. Fique à vontade e deixe que ela te entregue o que tem para você. Fique lá dentro quanto tempo achar necessário. E então, saia e volte à nossa realidade a qualquer momento, em segurança. Lembre-se, você está no controle. Se desejar, compartilhe suas experiências nos comentários desse vídeo sobre o que viu e o que sentiu enquanto estava do lado de dentro.